atualização de carnaval. É o que pode ter no PK. Sabe por quê? Olha o que, nós vimos dentro do jogo, galera. Nesta imagem, vocês podem observar que surgiu uma caixa de carnaval. Ah! Caixa de carnaval. Bom, essa caixa eu já tinha visto primeiro, mas alguns inscritos enviaram. Ela tinha aparecido aqui na loja, tá? Quando a gente vinha aqui, ó, ela estava aqui do lado. A equipe do PK já arrumou, já tirou. Nós estamos postando esse conteúdo já com autorização deles, agora que arrumou, beleza? Não tá mais. Mas só o fato de aparecer uma caixa com o título Caixa de Carnaval já nos dá aí muitas possibilidades. Nós já trouxemos, na verdade, aqui no canal, a teoria do carnaval. Por quê? Porque quando tinha a atualização do Ano Novo Lunar, nós faríamos uma referência, né, à cultura asiática, chinesa, né, mas principalmente ali da região da Ásia, aqui do nosso mundo, né. Mas por que não, galera, fazer uma referência a uma das culturas mais fortes aqui do Brasil, que é o carnaval, já que o PKXD é brasileiro, não é? Lembra que eu já tinha feito essa teoria aqui no canal? Pois é. Bom, com o surgimento da imagem desta caixa, tá? Que tinha aparecido no jogo por um probleminha, mas já tiraram, né? Já arrumaram aí pra não ter problemas aí. Quais são as teorias agora? Primeiro, será que nós teremos só a caixa de carnaval e nada mais? Vou até colocar uma dancinha especial aqui, vamos ver. Olha lá, já tô sambando, galera. Na minha opinião, vai ter tudo de carnaval, galera. Sério, eu vou fundamentar a teoria de novo aqui, tá? Como apareceu a caixa de carnaval, pra mim, vão aparecer novas roupas de carnaval, fantasias, beleza? Se bem que o PKXD é cheio de fantasias já, né? Fantasia de médico e não sei o quê. Mas vai ter mais fantasias. Eu acho que óculos, galera, poderá ter muito mais óculos de carnaval, por exemplo, né? Tem um óculos aqui que me lembra muito o carnaval, que é justamente, eu acho que é esse aqui, vamos ver. É esse mesmo, ó. Não lembra um pouco o carnaval isso aqui? Vamos falar a verdade, vai. Lembra um pouco o carnaval, né? É. Então, eu acho que vai ter novas roupas de carnaval. Nesta caixa vai ter uma roupa de carnaval, acessórios de carnaval, tipo um pandeiro ali especial, é, já pensou? Um apito diferente, aquele apito ali, né? Ou uma bandeira, sabe? Porta-bandeira, já viu a porta-bandeira ali, né? Com aquela saiona, botando e tal. Já pensou ter esse item dentro dessa caixa, galera? Nossa, mano. Mas o fato é, vai ter a caixa. Isso já tá certo, né? Não tem como, né, evitar. Não tem como negar isso, né? Já tá certo. Beleza. O que mais pode ter? Decoração de carnaval. Vocês imaginam um monte de confete, né? Pela ilha, aquelas bandeirinhas, né? As típicas bandeirinhas de carnaval, né? Já pensou o trio elétrico? Pessoa que tem aqui uma. Oxe, apareceu a caixa aqui, galera. Olha lá! Meu Deus, apareceu a caixa de novo aqui, galera. O que é isso? Será que é bug? Eu já vou experimentar já, hein? Vou tentar pegar com a vassoura. Já pensou ter um carro alegórico? Sabe esses carros lá do Rio de Janeiro e São Paulo, né? No desfile das escolas de samba? Nota! 10! Já pensou ter um sambódromo aqui no PKXD, galera? Já pensou ter um sambódromo? Vamos ver. Ah, não tem nada, sabia? Bugou. Mas já pensou ter um sambódromo, galera? Imagina ter uma área pra você. Tindô, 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 tindô. Ah, mano! Sensacional, galera! Bom, então é isso, tá? Então vai ter atualização de carnaval. Já está claro pra mim. A nossa teoria estava certa. Nós do canal Sopa Mas Não Joga acertamos em cheio. Porque se tá tendo referência pra Ásia, por que não pro carnaval nosso? Se o jogo é brasileiro, né? Nada mais justo do que privilegiar a nossa cultura aqui brasileira, não é mesmo? Então, com este vazamento aí da caixa que já foi arrumado, né? Já tiraram. Pra mim, já era. Vai ter carnaval. E eu acho que não é só a caixa que vai ter. Vai ter decoração, vai ter roupa, vai ter instrumentos musicais, vai ter música de carnaval, vai ter... Enfim, tudo aqui vai dar referência à nossa cultura carnavalesca. Beleza? Depois dessa, hein? Acertamos na teoria, hein? Deixa o like, se inscreva no canal, ativa o sininho, compartilhe esse vídeo agora mesmo com seus amigos para que eles saibam em primeira mão que o carnaval realmente parece que vai vir no PK.
Deixe nos comentários o que você acha que vai ter de carnaval aqui no PK XD depois dessa, hein? Valeu!